Graças ao empenho de André, o São João em Sergipe foi de muita festa, trabalho e alegria. 16 milhões de reais movimentaram a nossa economia, resgatando as tradições sergipanas. O ano passado foi ruim, mas esse ano, com esse investimento que tivemos, graças a Deus, aumentaram nossa renda, nosso lucro foi maravilhoso. Nosso São João foi maravilhoso. Rapaz, esse ano foi bom demais. Eu trabalhei muito, graças a Deus. Vamos ter forró no estado todo. Até a gente, que é do samba, teve espaço com a criação do palco da diversidade cultural. Valeu, André! A alegria voltou! Valeu, André!